Bela, ele já foi. Ai, tá, a gente vai ter que sair daqui. Mas já. Pra onde que a gente vai, Bela? A gente vai pra perto do mar, a gente vai fazer o quê? Não sei, escolhe um lado pra gente ir. Eu acho que é melhor a gente seguir no mar, porque normalmente as pessoas, quando tem algum negócio assim, sabe? Tipo, tem que fugir, estão presos em algum lugar, elas vão perto do mar, porque lá tem peixe, lá tem água, mas é salgada. Mas o que é que tem a ver com o mar? Eu não sei, eu acho que tem mais vida e a gente pode ser encontrado por navios, porque aqui a gente nem avião vai ver a gente. Ai, é verdade, tá, é uma boa ideia, vamos então. Vai, pra aqui, ó, pra lá, pra lá. Tá, vem. Vai. Tem certeza que ele foi? Acho que ele foi. Eu acho que ele foi pra lá, sim. Ó, pelo barulho, acho que o mar é pra cá. É lá mesmo, eu tô vendo. Tá, a gente tem que dar o fora. Vem, a gente tem que dar o fora daqui, Bela. Meu Deus do céu. Vai com calma, porque é muito perigoso. Nossa, a gente veio lá de cima, Bela. Como que ele veio deixar a gente aqui? Como que ele trouxe a gente aqui? Deve ter alguma estrada. É verdade. A não ser que ele tenha um helicóptero. Será? Não sei. Não tem lugar pra pousar aqui. Tá, é melhor a gente dar o fora daqui. Uma ovelha. Mas você ainda tá pensando em comer ela? Não, eu acho que não é melhor comer ela não, Bela. Eu nunca comi ovelha e tem que tirar a lã. A gente não vai conseguir tirar a lã dela. É, e eu nem tô com tanta fome assim. As galinhas dão ovos. A gente podia comer ovo cru. Você comeria ovo cru? Eu acho que é melhor só você comer. Não, mas você não tá com fome? Não, nem um pouco. Tá, eu vou subir naquela pedra pra ver se pega sinal, tá bom? Tá, vai. Cuidado aí pra ele não aparecer. Se ele aparecer, você grita ou vem atrás de mim, tá bom? Cuidado com o tubarão. Tá. Ai, pronto, Bela. Aí, veja. Tá bem aí? Sim, mas fala abaixo. Tá bom. Ai, meu Deus do céu, eu não consigo subir direito aqui. Aí, consegui, Bela. Tá, dá pra não deixar o celular cair. Tá bom. Vai. Bela, eu vou ver se pega sinal pra mim ligar pra minha mãe, tá bom? Ah, tá bom, vai. Bela, tá pegando sinal. Tá, graças a Deus, liga pra tua mãe. Tá bom, eu vou ligar, pera aí. Tá. Atende, mãe, atende. E aí? Vai, mãe, atende. Alô, Steve? Oi, mãe. Meu Deus do céu, filho, onde você tá? Mãe, eu tô num lugar... A polícia inteira tá atrás de você. Eu sei, mãe, mas eu não sei onde eu tô. Eu tô preso na mata, me sequestraram. O quê, filho? Te sequestraram? E a Bela tá com você? Mãe, o sinal tá fraco. Filho, você tá bem? Mãe, eu tô bem, eu tô filho. Bem. Mãe. Filho, por favor, caiu. Filho. Onde caiu. Você tá? Mãe. Filho. Caiu. Quê? Bela, caiu o sinal. Ai, que droga. O que ela falou? Ela falou que tá polícia inteira atrás da gente. Ah, então eles vieram aqui. Bom, não, eles não sei onde a gente tá. Ah, meu Deus, que droga. Deixa eu ver se eu consigo ligar de novo. Tá, faz bem. Sinal. Tá sem sinal. Ai, que droga, Bela. Pera aí, eu vou pra aí. Pelo menos ela sabe que a gente tá vivo. Tá, eu vou pra aí. Tá, vem. Cuidado. Aí. Pronto, Bela. Tá. Ai, meu Deus do céu. Agora a gente vai ter que dar um jeito de sair daqui. Tá, como pra onde a gente vai? Ai, não sei. Tenta subir aqui. Tenta subir aí. Vamos ver se a gente enxerga alguma coisa interessante. Ai, que droga. Foi bom a gente ter passado aquele dia acampando, hein? É, pois é. Mas nada se compara a isso. Cadê você? Eu tô aqui do outro lado. Deixa eu ver. Tô aqui perto. Caramba, de você. Não tô conseguindo subir. Aqui, ó. Tô aqui. Ah, tá aí. Deixa eu ver se eu consigo subir. Ah, consegui. Aí. Pronto. Esse lugar é bem alto. Tá. Cuidado pra gente não ver, pra ele não ver a gente, porque ele veio de lá, ó. Tá, vai na frente e guia a gente, porque eu não faço ideia de onde a gente tá. Deixa eu dar uma pesquisada nesse mato. Ai, meu Deus, tá ficando Bela, tarde. Bela, tem um túmulo ali. Tem o quê? Um túmulo, olha lá. Tá doido? Olha lá. Alguém morreu ali? Não sei. Ai, Steve, é melhor a gente ficar aqui, então. Mas será que a gente pode encontrar alguma coisa que seja referência? Sei lá, que dá pra gente falar algo... Sei lá, ter alguma ideia de alguma coisa? O nome da pessoa? Se e se o nome esse... da pessoa, a gente pode falar. Tenta ligar pra tua mãe de novo e falar assim, mãe, foi aonde fulano tá enterrado. É mesmo, onde, sei lá, caiu um avião, alguma coisa, né? Pode ter caído um avião, eles... É, pode ter alguma dedicatória, é mesmo, boa ideia. Vem, Bela, cuidado, pro tá cara não ver a gente. Sim. Nossa, que barulho de tiro foi esse? Ai, meu Deus, será que é ele atrás da gente? Eu não sei, Bela. Ai, a gente precisa correr logo, tá ficando tarde. Tá ficando muito tarde, vem. Vai. Nossa, que barulho de tiro, cuidado que ele pode estar vindo a gente. Cuidado. Ai, o túmulo é por aqui, Vai. Ai, vai na frente, eu tô morrendo de medo. Ó, Bela. Ai, meu Deus do céu, é um túmulo mesmo. Não tem nada escrito. Nem atrás? Não tem nada. Credo, Steve, isso daqui parece que foi colocado recentemente. Será? Não sei, tá muito estranho. Não sei, a gente tem que ficar esperto pra ele não ver a gente. Será que alguém morreu aqui, tipo, sei lá, ontem? Não sei. Bela, isso tá muito estranho. Bela. E se foram eles? E se foi o cara que matou o amigo dele e colocou aqui dentro? Eu pensei nisso, que podia ser isso, mas por que que ele ia... Ah... O quê? Ele pode ter matado o amigo dele, sabe por quê? Porque o amigo dele era um cara que ele gostava, mas ele queria matar e ele fez uma dedicatória de colocar cruz e enterrar. Será? Porque se fosse qualquer outro, ele ia jogar no mar.
Bom, ele pode ter matado pra não ter que dividir o dinheiro. Sim, Lembra quanto dinheiro tinha lá? É verdade, Bela. E daí ele... Que isso? Eu vou matar o porco pra gente comer. Vai matar o quê? O porco, a gente vai ter que comer, eu tô morrendo de fome. Não, Steve. Pera aí, eu já volto aí. Ai, meu Deus, tadinho. Eu vou matar ele com coronhada. Tá, mata uma vez só, por favor, pra ele sofrer menos. Tá bom, vai. Ai, Bela, ele tá fugindo. Ai, ai, você tá com dó dele. Morreu. Ai. Bela, 3 pedação de carne, dá pra você comer 2 e 1. Ó, 1, 2 aí, eu como esse. Pode ficar com ele. Eu vou comer depois esse daqui. Mas eu vou comer, na verdade, eu vou comer agora, pera aí. Tá. E aí? Gostoso, você... Bela. É cru, mas é bom. Nossa, deve ser mole de mastigar. Tá, o Steve tá escutando isso. Eu tô. Ai, droga. Nossa, um barulho de serra, parece? Sim, barulho de alguém andando aqui na floresta. Um barulho de serra. Você tá ouvindo o barulho de serra? Ele tá perto da gente. Faz assim... Você tá ouvindo? Tô ouvindo. Tá, a gente vai Será ter que... Será que alguém desmatando a floresta? Não sei, Bela. E se ele fazer aqueles negócios de contrabando de vender madeira aí que não pode cortar? Steve. O quê? Fala aqui perto. Fala. Bela! Tá vendo? Eco? Tá um eco. Bela! Dá uma batida aí. Tá vendo que tá oco? Aham. Peraí. Será que... Deixa eu ver se eu consigo tirar essas folhas aqui. É uma coisa falsa? Caraca. Tá oco. Meu Deus. Mas se a gente entrar e tiver uma caveira, um monstro. Mas será que isso é realmente um túmulo ou é um esconderijo secreto? Eu não sei. Eu acho que é melhor ficar lá dentro do que aqui fora. Vem, ai, Bela. Meu Deus, vai. Ai. Ai. Ai, meu Deus, cuidado, Bela. Cuidado, cuidado. Aqui é escuro, meu Deus do céu. Tá, pelo menos a gente pode se esconder aqui. Tá, e se ele ver a gente aqui? Não, mas ele não vai ver a gente aqui. Mas, Bela, tem um túnel. Pra onde que esse túnel dá... leva a gente? Não sei, vem aqui. Tá, peraí, Bela, peraí. Tem que ter certeza que ele não vai ver. Ai, o que a gente vai fazer? Eu não sei. A gente pode fazer uma armadilha aqui pra ele, alguma coisa do tipo. O que você acha? Uma armadilha com o quê? Não sei, a gente faz ele cair aqui dentro. Mas a gente tem que achar primeiro uma forma de sair. Porque daí ele caindo aqui dentro, a gente pode jogar terra nele. É, mas era melhor até que ele nem encontrasse a gente. É, seria bem melhor, né? Tá, mas a gente precisa saber até onde isso aqui vai. Sim. Ai, esse barulho tá estranho. Meu Deus do céu, tá muito estranho. Ai, não. O que, Bela? O que tem lá? Eu não quero ir lá, não. O que tem? Não quero, não, Steve. Deixa eu ver. Ai, tem uma caveira lá. Sim, é a cabeça de alguém. É, de alguém morto. É, alguém muito morto. Bela, não é só uma pessoa morta, não. Tem 3. Ah, não, Steve, não foi, não. 3, vem, Bela. Não fica com medo. Ai, meu Deus do céu. Vem, Bela, não precisa ter medo. Fica na minha frente, por favor. Pode vir, ó. 4, tem mais um. Ah, Bela, é a floresta lá, ó. Tem um buraco aqui também. Tem outro buraco. Será que é aqui que ele desova os corpos? Será que ele joga os corpos aqui e cai tudo aqui, ó? Será que a gente ia ser os próximos? Ixi, a gente já tá aqui. Será que isso foi tudo um plano dele pra gente tá aqui e morrer? Não, ele nem sabe que a gente tá aqui. Bela, aqui calma. Não tem uma saída, troca. Calma, não vai indo nos lugares assim. Aqui é fechado. Tá, e agora? A gente não vai conseguir nem voltar pra cá e nem voltar pra lá. Eu não sei, mas não, a gente não vai... Bela, o que a gente vai fazer? A gente pode pegar. Que barulho estranho, gente. A gente pode pegar esses esqueletos pra subir em cima deles e pular lá pra cima. É uma boa ideia. A gente pode subir em cima dos ossos, né? Isso, vai, vou bater. Vamos tentar levar esse esqueleto. Tá. Pronto, eu tô com ele na mão. Esse aqui. Pega esse aí também. Eu tô com ele na mão aqui. Vai, deixa eu tentar pegar. Pega. Aí, peguei. Conseguiu? Peguei. Vamos colar os esqueletos aqui, ó. Ai, vai. Daí a gente consegue subir em cima deles pra sair. Ai, não acredito que eu tô segurando um esqueleto. Pera aí, deixa. Você vai ter que. Deixa eu ver. Vai. Colocou aí, deixa eu colocar esse daqui aqui meio que em cima. Não tá dando pra colocar, Bela. Não tá dando. Você não consegue colocar Tira o esqueleto aí. Aonde? Aqui? É. Aí não tô conseguindo colocar, Bela. Aí. Ah, você conseguiu. Aí, a gente consegue subir. Mas a gente tem que tirar a terra dali. Tá. A gente pode tirar na mão mesmo. Tá, a gente vai tentar tirar na mão. Tá, vai. Vai, deixa eu... Ai, cuidado. Vai. Ai, consegui. Conseguiu. Ai, a gente fez uma escadinha. Agora a gente pode ir. Aí, deixa eu ver se consigo subir. Aí, Bela, eu consegui subir. Conseguiu? Aí, Bela, pronto, sobe. Pera, ai. Deixa eu jogar essa terra aqui. Vai, aqui. Pronto, agora a gente tem terra pra enterrar consegui. O cara aqui. Mas onde que era aquele outro buraco? Deixa eu ver. É verdade. Ah, é aqui, ó. É aqui. Será que é tipo não, uma não é aqui, não. Não é, não. Ué. Que estranho. Onde que era aquele outro buraco? Você lembra? Não sei. Deixa eu ver. O túmulo vem. Cadê o túmulo? Aqui. O túmulo aqui. Vai pra lá reto e daí... Vira pra... É aqui, ó. Aonde, achou? Aqui. Ah, o buraco é aí. Sim.
Tá, mas a gente... Vamos ver se a gente pega alguma coisa. Dá pra pegar aquele crânio pra bater na cabeça dele. E a gente precisa tentar ainda pegar sinal pra você ligar pra tua mãe de novo. Sim, mas vamos pegar aquele outro crânio lá pra gente poder bater na cabeça dele. Porque essa arma não adianta de nada. Tá, vamos. A gente fez uma escadinha de esqueletos. Ai, meu Deus, eu acredito que eu fiz isso. Tá, deixa eu pegar. Pega esse crânio aí, que eu vou pegar esse daqui. Aí, peguei. Pronto, peguei também. A gente bate bem forte na cabeça dele pra quebrar aquele capacete. Tá bom. Tá, agora... E se a gente quebrar o capacete e ver quem que é ele? É isso mesmo, Bella! Meu Deus! E se a gente assustar ele e falar que esse daí é o amigo dele, alguma coisa assim, ele vai achar e vai ficar triste, vai chorar, sei lá. Eu acho que ele não faz o tipo de quem vai chorar. É, eu acho que não, né? Tá, vamos lá logo, eu não vejo hora de ir pra casa. Tá, vai indo aí que eu já vou. Tá. Meu Deus do céu, meu Deus! Quem foi, Bella? Cadê? Deixa eu pegar a arma. Não, quem foi? Não, a arma não vai resolver. Por que não? É, porque tem... É uma pessoa ali que... É uma pessoa. Que pessoa, Bella? Você não vai acreditar, Steve. Deixa eu ver. Olha ali.